Vamos ser sinceros, a gente, eu, não, eu não sou a favor da violência, o caralho. Mas eu tenho certeza que todos aqui nessa mesa são capazes de ser bastante violentos. É, em situações específicas, a violência é necessária. Claro. Isso é, inclusive, o próprio Tim Larkin, escritor, ex-ex-CEO oficial da Marinha Americana, no livro When Violence is the Answer, ele descreve: existem pequenas situações que talvez a maioria das pessoas não passe na vida, ok? Pequenas situações. As que passarem... Irão passar no máximo uma... Ou raramente uma outra pessoa irá passar no máximo duas... Que é quando a sua vida é diretamente ameaçada... Nesses casos onde a sua vida está diretamente ameaçada... E onde a violência é aplicada... Você deve reagir de forma muito mais violenta... Então, em alguns casos super específicos... É, né? mas por exemplo, vou Não dar... um comportamento violento... Vou dar um exemplo polêmico aqui... né Olha lá... <risos> Meu... <risos> Se <risos> preparem... Eu vou tomar água... <laughs> por exemplo... Você... Um cara pega acabou de estuprar a tua filha... Tá é. né, ligado? E aí eu sei que eu tenho uma chance em cinco de ir preso se eu matar esse cara. É crime passional. Pode ser visto como crime passional. Ok, mas eu, eu tenho certeza que eu, sendo eu, a essa, essa opção se abre bem mais se eu estando no Brasil do que eu estando nos Estados Unidos, tá ligado? Se abre para você se ferrar ou não? Não, se abre para eu tomar, é, escolher ah, essa opção, sacou? Tá. É porque assim, é, o direito no Brasil ele é muito. Cara, e isso não são palavras nem minhas, né? Eu gravei recentemente um vídeo com o professor da Universidade Federal de Minas Gerais, o doutor Túlio Viana, e ele fala: o direito do Brasil é muito conservador, ainda. Então ele vai se apegar a vários outros conceitos. Vou te dar um exemplo. Isso que você está falando aconteceu um caso real, exatamente essa situação que você descreveu. Se eu não me engano, no Texas, em 2017, 2018. O cara chegou na casa dele, a filha dele, acho que adolescente, enfim, jovem, criança, estava sendo estuprada. Ele cobriu o cara de porrada, depois finalizou com um tiro na cabeça. No Texas. Ele só ligou a polícia buscar. Então, assim, é, tá certo, tá errado? Não, o ponto aqui é a diferença da aplicação da lei, certo? Nos países e inclusive nos estados, né? Pegando o próprio Texas como exemplo, se você vê, observa ali a legislação é, armamentista, né? Por exemplo, a lei do desarmamento, tem várias, várias situações é, diferentes. Mas, por exemplo, nos Estados Unidos, isso é regulamentado nos estados. Então, por exemplo, o Texas aspas quase todo mundo pode ter uma arma e, assim não é muito difícil você chegar lá com seu, seu documento de identidade tiver tudo ok meu eu quero uma ponto 40. Ah, quer é igual comprar balas. Quer pegar munição a granel, quer uma, qual munição você quer? Special, mais P, o quê? Você pode ter um arsenal dentro de casa. Sim, é, são vários pormenores, mas em essência é muito interessante esse ponto da aplicação da lei. Uhum. Né? É muito diferente no Brasil, cara. Eu, pessoalmente, gosto é. bastante da filosofia do Texas. Do, gente, do Texas. Eu acho, eu acho que deveria ser. A, a gente ia copiar um pouquinho essa filosofia. É, é complicado. <laughs> é complicado. Eu vou tomar mais água. <laughs> Quem é que te pede esses laudos aí? Tu trabalha fixo em algum lugar? Eu não sei. Não, sou profissional liberal, profissional autônomo. É. é? Basicamente, geralmente, né? Aliás, até agora, até o momento, só partes privadas. Então eu só sou contratado de forma privada em casos judiciais. A maioria dos casos, abuso sexual. É o que um advogado te contrata? Ou o próprio cliente. Sim, mas geralmente a triagem é toda com o advogado, né? Quem faz todo o contato comigo é o advogado ou a advogada do caso, né? Mas a maioria dos casos, tudo abuso sexual e a maioria abuso sexual infantil. Caralho, Caralho. então seu trabalho é pesadíssimo, né, cara? Cara, é, assim, esse é um negócio que eu não falo, porque nunca é perguntado também, mas, cara, é, você tem que ter um, um treinamento mental muito complicado. Porque, assim, tenta pensar o seguinte, vou dar só um contexto. Eu, obviamente, não posso falar nada dos casos uhum. pelo segredo, pela ética profissional, e porque a maioria deles, se não todos, todos estão em segredo de justiça ainda, nenhum caso ainda deu jurisprudência. Já faz isso há muito tempo. 2017, 2017. Então imagina assim, cara, é, um dos casos que eu trabalhei no passado, ele chegou a ser televisionado. Eu não posso falar qual caso foi. Tá. Só posso dizer que é abuso sexual infantil é, praticado ali por um, um dos parentais, ok? Isso eu posso falar sem me, me complicar. Então imagina você ver um vídeo, cara, de 20 a 30 minutos da criança descrevendo como que esse parente abusou dela. E aí você tem que ver mais vídeos desse, dessa criança entrando em contato com esse parente em festas de família e você vê a criança reagindo, a criança vomitando quando ela vê esse parente. Tá, é, tipo. E você tem que ficar ali, cara, porque, tipo assim, interessa o meu juízo de valor. Eu, a, além de eu estar fazendo essa análise, eu ainda posso estar errado, cara. Eu tenho que pensar isso. Porque a justiça brasileira, ela é assim: quem tem que provar alguma coisa é quem a acusou. A pessoa que foi acusada, ela é inocente, até que se prove o contrário. Ok? Inclusive, eu falei isso numa entrevista da, do TV Fama quando foi sobre o caso Prior. Eu falei, o Prior é inocente, tem que se prova contar, acabou a minha participação. A apresentadora falou, então. Como vocês viram, o perito falou que ele mentiu. Foda, né, cara? É. Foda. Dá um negócio ver na cabeça que agora. <laughs> Aí eu termino de falar aqui, o Igor vira, então. Vocês viram o que ele disse aqui, que ele mentiu mesmo na cara dura. Mas é complicado, cara, você passar 30 minutos vendo uma criança descrever um abuso e, tipo, você ter que sair para ir viver o seu dia e tal. É uma experiência complicada, eu, eu, cara. Com todo respeito, não queria ter o seu trabalho, não. Não, cara. Muitas <laughs> vezes não é, não é não é, interessante, cara. Hum. Não é interessante. Mas, assim, é, o que eu me prendo muito, porque ano passado a gente realizou uma pesquisa que, inclusive, saiu esse ano. Está sendo feito o FEBS, que é o primeiro sistema facial apenas voltado para crianças. É uma pesquisa ela, Juliana Negrão, é, pesquisadora da Mackenzie. Então, eu participei dessa pesquisa no passado. Então, a gente está fazendo trabalhos interessantes na área da pedagogia da para realmente ajudar as crianças. Então, você tem um filho... E aí seu filho chega da escola, tal. Às vezes você tá lá, meu, rotina, você tá mexendo no celular, tal, para Aí chegou seu filho, você e aí, como é que foi? Ah, foi foi bom. E você nem tirou o olho do celular, você tá lá. Ah, legal, vai tomar banho, vai, vai jantar tua mãe tá lá. Cara, nisso a criança te entregou e você não percebeu. Entendi. Então assim, a gente tava montando uma pesquisa interessante. Então, isso me alivia mais. Só que cara, o que eu percebo muito falando assim de abuso sexual infantil é que é como, é como se fosse uma enguaria, sabe? É, cara, é. é nojento, cara. Caralho, assim, cara. é nojento. Eu não posso falar muito, até por questão de segurança minha, de caso que eu já trabalhei, mas, cara, é nojento. Se eu te falar, por exemplo, situações onde tem tipo festas de swing que a galera leva, famílias levam as crianças. Mano, é caralho. Nojento. É nojento. É nojento. Caralho, que bizarro, isso existe! No Opa, Brasil. Aqui no Brasil. Meu. E não é um caso só ah, E isolado. eu digo que eu não queria ter esse emprego porque eu sei que é difícil, mas eu sei que ele é muito importante que exista e, e que ajuda. Eu espero que tá algo de bom também. Com certeza. E que ajuda muitas pessoas. Eu não duvido disso. Só que deve realmente ser... Tipo, eu pessoalmente não sei se eu teria estômago, tá ligado? Deve ser algo realmente complicado. Eu lido com a internet, já fico maluco, mas a gente tem que lidar com essa porra. Cara, é o que eu falo. É, quando você lida com as situações doentias, cara, você vê outras coisas e fala, mano, releva, isso é de boa... Cara, é complicado, assim... Eu tô trabalhando num outro projeto paralelo, que eu espero poder falar sobre ele logo em breve, né? Que é uma série, não posso falar muita coisa, mas é uma série que eu espero que dê certo esse projeto. A gente tá nas tratativas aí. Mas é sobre um serial killer, um assassino estuprador em, estuprador em série, que basicamente, cara, eu fiz até um vídeo sobre ele, o assassino da minha infância. Porque esse cara, é, na região que eu moro, ali no interior de, de São Paulo... Ele estuprou e matou de forma brutal. E quando eu falo brutal, para vocês terem uma noção, é, as crianças que se comportavam durante o estupro, crianças de 5 a 10 anos de idade, esse era o perfil dele, as crianças se comportavam bem, não gritavam como, como ele, ele, ele falava, ele apenas estrangulava. Essa era a forma de, de promover, de premiar elas. As que gritavam, choravam, tentavam escapar, ele matava no soco, geralmente primeiro esmagando a mandíbula delas. Então, assim, um cara pesado mais de 100 quilos. Então, primeiro ele esmagava a mandíbula de uma criança de 5 anos, ela ia ficar chorando. Sentindo dor enquanto ele praticava a o, o violência sexual e depois ele matava no soco que sobrava da criança. Caralho! E esse cara morou a duas quadras da minha casa quando eu tinha cinco anos de idade, na época que ele estava nativo nos crimes. Caralho! Esse é um caso muito cabuloso, cara. E eu creio, assim, memória falsa é uma realidade, mas eu tenho a, a forte memória de ver ele passando na frente de casa, porque ele ficou conhecido na minha cidade como o assassino da bicicleta. Porque ele era, cara, ele era alcoólatra, então ele passava fazendo reparos em porta de bar, fazia serviço de engraxate, e sempre com uma bicicletinha vermelha. Então eu lembro, eu tenho essa imagem de eu estar jogando bola na garagem de casa, e, tipo, ver um senhor fortão, assim, gordão, passando com uma bicicleta vermelha. Então, tipo. Caralho! É, esse negócio é muito louco, cara. Eu não acredito nessas coisas Caralho. de energia, espírito, destino. Mas é muito cabuloso. Esse caso é, dessa pessoa ter acontecido super perto da minha casa, assim, vamos dizer, na época que o cara estava na e hoje eu trabalhar com abuso sexual infantil, com análise de abuso sexual infantil. Caralho, é, realmente é bizarríssimo. Esse aí, esse cara já era. Imagine. Ele morreu em 2013. Diz na notícia que ele teve um infarto, né? Não sei se realmente foi verdade. Entendi. Mas eu espero é, eu... que não, eu espero que tenha morrido de uma forma muito, Tomara que muito que quebrado dolorosa.